Kawasaki Ninja, um AP no Guarujá, 12 litros de uísque, a farra vai começar. Kawasaki Ninja, um AP no Guarujá, 12 litros de uísque, a mulherada já quer lá. Laiá, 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 laiá. Dançando assim com Kenny Robert, tava mais judiado que o Cazaquistão. A vida me pegou uma peça, eu tive uma lição. Ui. Não existe homem feio, existe homem pobre. A terceira etapa do melhor campeonato de motocross do Brasil, na mão da Rinaldete, gira no alto a placa de 15 segundos. Tá iniciado o procedimento de largada para a categoria MX3. Momento de engrenar a segunda marcha, pra subir o giro dos motores, no sobe e desce dos pistões, subiu a emoção, subiu a adrenalina, vem, vem, vem pra largada! O homem da cidade de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro, Walterson. De curva ganha duas posições no Antoniazzi. O Carioca moto 25, moto laranja, moto da KTM é o primeiro. Depois o Agostini, moto vermelha da Honda. E aí o Antoniazzi, moto verde da Kawasaki, é o terceiro colocado. As mulheres da pista: a Mayara Bassa Gringa, moto 8, e a menina Janaína, moto 139. Ainda também tem a Gauchinha, apagou a moto do Carlos Gustavo Ketterman, o nazista, piloto de Montenegro. Logo após o arco de chegada, vai pegando pelo caminho o nazista. Só exceção do que está na pista são as mulheres. Moto 8, a Mayara Massa Gringa. Moto 139, a Jana. E moto número 74, o Carioca, moto 25, é o líder. Ele é do Rio de Janeiro, de Nova Friburgo, Caio Timbala, mas há um bom tempo já afiliado ao Rio Grande do Sul. Os dois se encontram no campeonato estadual e também no campeonato brasileiro. Uma briga bem interessante aqui no triplo, ó. Moto laranja, motocicleta da KTM, moto verde, moto da Kawasaki. A briga do Rio de Janeiro com o gaúcho Éder Antoniazzi. O Eliseu Clarete, 925, piloto catarinense, a par. Quinta posição para o Puxo, moto 86. Depois disso vai aparecendo o Grilo, moto número 21 na sétima posição. O nazista, moto 54, piloto Montenegro, é o sétimo. A Mayara Basso, a gringa, moto número 8, vem pela oitava posição da categoria MX3. Tempo de prova de 3 minutos e meio. Num total de 15, aqui está o Jack Pitaluga, piloto de Santo Anjo. Diferença de 3 segundos na fase anterior. Sobe 1 segundo e meio, vai para 4 segundos e meio. Gira 1 segundo e meio, mas joga o anjo na volta. O Carioca. E aí, já vai a nossa grita. O Viseto, nota 27, piloto de Carazinho. Para você, já um grande abraço. Thank you.
Piloto Jardim Lingerie Florence, cidade de Nova Friburgo, vem para conhecer a primeira vitória no Campeonato Gaúcho de Motocross em 2013. Vai realizando o trabalho na mesa, capacete vermelho, moto laranja da escuderia KTM. O homem da cidade de Nova Friburgo vem para realizar o trabalho na mioleira de pista. Vai para a sessão de costelas do balé das motocicletas. Uma a uma, as costelas não existem mais. Curva para a direita, batida de marcha para baixo, redução de marcha. Botou a moto no trilho. Última passagem no meio de pista. Um trabalho de mesa. Entra para o mergulho. Moto número 25. Walter Sérgio Tarzinho Carioca. Vem para refazer as passes com a vitória do campeonato. Valen Helmets Caiane. Piloto catarinense de Massaranduba, o José Brian Soares. Moto 38, Vila Multimarcas, Vinho Preparações e Pinturas, piloto de Portão, Nicolas Eduardo de Oliveira. Moto número 43, IMS KM Motos, Revelato Pneus, que é Nicolas Rolando. Moto 153, Estofado de Duarte Cross, Volcão Motopeças, Passo Fundo em Henrique Araújo. Moto 194, Volcano Ipiranga, IMS Honda Pirelli, Prefeitura de Sertão, piloto de Sertão, Leonardo Lizotti. Moto 925, MC Hensin Biogás, Toyota e Zequinha Hensin, piloto catarinense de Indaial, João Vitor da Veiga. Moto 289, equipe 5AM, Renduba, Gabriel do Ponte Carbonera. Moto 292, líder do campeonato. Total, o Reinaldo Kawasaki, VSC, com Libra, Brasil, Hensin, Moto e Companhia M3, Hensin, Ama, Hensin, A. Você só conhece a verdadeira força de um homem a partir do momento em que conhecer um homem apaixonado por aquilo que faz. Que seja o que Deus quiser, gira no alto a placa de 15 segundos, vem aí a largada da MX2. Placa dos 15, gira no alto na mão da Rina Verde. Subiu o tempo do motor, no placa da MX2. Subiu a emoção, subiu a adrenalina. Melhor volta da prova.
Vem forte o Duda Paris, 1:18.4. Está na reta de largada, vai aparecer segundo, terceiro e quarto colocado. Moto 31, 289, 292. Olha aí, Bateria, andamento,